Fala, meu amigo, tudo bem? Primeiramente, valeu por você estar aí se dedicando e eu fico muito feliz por isso. Hoje eu vou passar uma frase que todo mundo faz, mas não usa muito. É como se o cara comprasse um celular e ele nem usou o celular todo, já quer outro celular, certo? Mas isso acontece muito, né? A gente acabou de comprar uma coisa, nem usou, já está querendo comprar outra coisa. Então eu vou mostrar para vocês como explorar bastante aquilo que você tem. Então, vamos nessa. Olha só, a frase que eu vou passar hoje é a seguinte. Todo mundo toca essa frase, só que normalmente se toca só em uma tonalidade. Por exemplo, então com certeza você já escutou essa frase aqui, ó. É uma frase que normalmente é Ré menor, né? Lá 7, Ré menor, né? Porque às vezes fica em Ré menor e Ré menor mesmo. Às vezes fica em Ré menor, preparação de Ré menor e Ré menor, tá? É, às vezes também faz um Mi meio diminuto, né? Lá 7 e Ré menor, tá? Então essa frase ela pode ter contextos harmônicos diferentes, tá? Mas a ideia é a mesma, a essência é a mesma, tá? Então, você acabou de comprar esse celular aqui. Aí você, boa, legal, massa, bom demais. Aí você usa numa música, né? E aí você chega e fala o seguinte, ah, agora eu quero aprender outra. Me ensina outra frase. Me dá outro celular. Quero comprar outro. Calma, vamos explorar esse celular aqui, vamos ver quais as funções, né? O que que pode fazer. Então vamos lá. Então, se liga aí no que eu vou te passar. A gente vai fazer essa frase em todas as tonalidades menores. Tô em Ré menor, certo? Então agora eu vou fazer em Mi menor, certo? Então, se eu tava em Ré menor, o que eu fiz em Ré menor? Eu começo do Sol, que é a quarta de Ré menor, né? Ré, Mi, Fá, Sol. Aí aqui eu faço um cromatismo, certo? E aí, certo? Ó, Sol, Sol sustenido, Lá, Si bemol. Aí eu caio no Lá, que é a quinta, né? De Ré menor. E aí eu faço, ó, a escala de Ré menor harmônica, que é Ré, Dó sustenido, Si bemol, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. Esse é o Ré menor harmônico. A diferença do Ré menor harmônico para o Ré menor natural tá nessa nota aqui, ó. Né? Na sétima nota. No harmônico, o Dó é sustenido. No natural, o Dó é natural. Tá? E por que que eu faço o harmônico? Porque eu estou fazendo o Lá 7. E o Lá 7, o Dó é sustenido. Beleza? Ok? Então, Ré menor. Essa é a frase. Alguma dessas frases você consegue jogar em duas oitavas, em três, às vezes, enfim. Não tem limite aí, tá? Então, pega essa frase. Antes de querer comprar uma próxima, de querer comprar um novo celular, de querer uma outra, usa bastante isso. Agora, pega músicas no tom menor e usa essas frases, tá? Por exemplo, Não Deixa o Samba Morrer, Do Jeito que o Rei Mandou, Maneiras, Ex-Amor, ah, tem várias, tá? Pega isso e usa. Usa bastante, tá? Usa em outras tonalidades, tá? Eu não passei aqui em tonalidades sustenidas e bemóis, mas se você quiser também fazer, pode fazer. Eu sempre indico você fazer em todas, mas dá prioridade àquelas que você mais usa, tá bom? Então, deixa DDD debaixo dos dedos. Use e abusa. Um forte abraço e até a próxima. Valeu!